O Arco da Vila. Uma construção monumental e um exemplar arquitetónico de belo efeito estético. Algo que toda a gente sabe e aprecia. Mas, provavelmente, nem todos sabem que este ex-libris da cidade reserva algumas das mais interessantes e curiosas lendas locais. Comecemos então pela mais antiga, a lenda de Santa Maria. Remete-nos para o tempo em que mouros e moçárabes viviam juntos dentro das antigas muralhas de Ossónova. Reza a lenda que no tempo do governador muçulmano, Aben Mafon, em pleno século XIII, teve lugar um milagre em nome da Virgem de Santa Maria. A imagem desta figura sagrada, muito devota nesta altura pela comunidade moçárabe local, situava-se no alto das muralhas, junto à porta da vila. Diz o texto de Afonso X, nas suas célebres cantigas, que seria esculpida em pedra, bem figurada. A certa altura, num ato de revolta e desrespeito, a comunidade muçulmana lançou a imagem para a água. Desde então, as redes de pesca dos muçulmanos deixaram de capturar peixe e um dos principais recursos económicos da cidade começou a ficar seriamente afetado. Surgiu a ideia de que seria castigo divino e uma demonstração do poder do culto mariano. Esta maré de pouca sorte iria continuar enquanto a imagem da Virgem de Santa Maria permaneceu abandonada e desprezada no fundo das águas junto ao castelo. Assim que perceberam que, mais do que o azar, seria uma resposta divina, os mouros recuperaram a imagem e voltaram a colocá-la no lugar onde se encontrava anteriormente. Esta postura de arrependimento e de reconciliação teria o efeito desejado. O peixe voltava agora a ser arrecadado e desta vez em larga escala, como nunca antes visto. Não havia memória entre cristãos e mouros de pescarias tão fartas como aconteceu depois do regresso da imagem à cidade. Dava-se o milagre. Santa Maria tinha revelado a sua bondade e misericórdia, mesmo junto de outros credos, desde que fosse respeitada por todos e que não fosse colocada em causa a sua veneração. Importa reter nesta lenda a convivência existente entre as diferentes religiões na cidade de Ossónova, a política de tolerância religiosa, mas também a importância da pesca na vida cotidiana do povo, porque foi precisamente nesta prática em que incidiu o castigo divino de Santa Maria. Acresce a isto o tom propagandístico dado por Afonso X nas suas cantigas ao culto mariano e também a influência do cristianismo no dia-a-dia das pessoas. A outra lenda que nos merece atenção é referente à imagem de São Tomás de Aquino, que se encontra no nicho central do Arco da Vila. Este episódio da memória oral situa-nos no início do século XIX e nas obras de remodelação deste magnífico portal. Uma entrada que antes se baseava num simples e discreto arco, iria assumir uma magnificência a uma escala que não só vinha prestigiar a cidade, mas também reforçar o poder da diocese na encomenda artística. Voltemos então ao Arco da Vila e a São Tomás de Aquino, figura que era considerada patrono da cidade de Faro e, como tal, uma imagem respeitada e venerada. A ele ocorriam todas as preces, especialmente nas horas de maior aflição. Assim aconteceu numa altura em que a cidade se sentia ameaçada pela peste e outras doenças infecciosas, provocando grande ansiedade e pânico entre toda a população local. Resolvida essa angústia e como gesto de agradecimento pela ajuda divina, Francisco Gomes do Avelar manda fabricar uma imagem nova de São Tomás de Aquino. Ao que tudo indica, terá vindo de Itália, ainda que se desconheça o seu autor. Ao chegar a Faro,
era agora necessário colocar esta bonita e pesada imagem no eixo central do Arco da Vila, local destinado para a sua exposição. Nesta operação, de nada valeram esforços de homens e de máquinas que tentavam uma vez, atrás da outra, a sua elevação até ao nicho central. Perante tais resultados desastrosos, o bispo Francisco Gomes do Avelar decide aproximar-se da imagem e segredar-lhe algo junto ao ouvido. Ainda que se desconheça o conteúdo da conversa, a imagem de São Tomás de Aquino, depois deste contacto, facilmente chegou ao nicho e ali foi colocada, sem dificuldade maior. Mito ou realidade? Independentemente da resposta, a imagem de São Tomás de Aquino permanece serena e elegante no Arco da Vila, posando para centenas de fotos diárias tiradas por turistas que visitam a cidade velha ou abençoando as almas que continuam a acreditar nos seus poderes milagrosos.